Boa noite, queridas. A paz do Senhor. Tudo bem com vocês? Vamos nos colocar em pé, vamos dar início ao nosso culto de mulheres. Quem esteve aqui no nosso culto do Dia das Mães? Não, Dia das Mulheres. Quem teve? Vocês lembram que eu falei assim? Que pena que a gente ainda está de máscara, que a gente não consegue ver o sorriso, né, tão bonito de vocês. Quem sabe em breve a gente vai estar sem as máscaras. E hoje nós estamos sem, né? Com algumas ainda, né? Cada um tem a liberdade, mas a grande maioria hoje está sem as máscaras. Então eu convido você para olhar do lado da sua irmã que está do lado aí, dá um sorriso lindo para ela e diz assim: que bom que você está aqui hoje. Como é bom nós estarmos na casa do Senhor, né? Quanto tempo nós usamos máscaras? Por uns 2 anos. E aquilo que a gente tem de mais bonito, de mais belo, foi tirado de nós por um período, que é o nosso sorriso. E a gente aprendeu o quê? A sorrir com os olhos, né? Muitas vezes a gente sorria, mas sorria de máscara, as pessoas não viam o nosso sorriso. Mas a gente via pelo semblante dos nossos olhos que a gente sorria. A gente aprendeu a sorrir com os olhos. Mas hoje nós podemos estar aqui sorrindo, mostrando os nossos dentes, mostrando os nossos lábios. É muito bom. E que, em nome de Jesus, logo, totalmente, nós vamos estar livres. Amém? Eu convido você a abrir a palavra do Senhor comigo. Em Lucas 1, 37, 37 e 38, nós vamos estar lendo a palavra do Senhor. E você que chegou aqui é muito bem-vinda, sinta-se à vontade, sinta-se em casa, aqui é a casa do nosso Pai. E aonde é a casa do nosso Pai, nós estamos felizes, nós estamos à vontade, porque o Senhor está aqui, o Senhor se faz presente. Achou? Vocês acharam? Digam um amém, bem bonito aí. Glória a Deus. A palavra do Senhor diz assim, Lucas 1,37, porque para Deus não haverá impossíveis em todas as suas promessas. Você crê nisso? Diz um amém bem forte. Amém. Então disse Maria, aqui está a serva do Senhor, que se cumpra em mim conforme a tua palavra. Aqui Maria está dizendo que ela é a serva do Senhor Jesus, do Senhor, de Deus, para que cumpra a promessa dela gerar o filho que estava no ventre dela, mas ainda ela não sabia. Então ela diz assim: Senhor, eu sou a tua serva, que cumpra em mim a tua promessa, que a promessa do Senhor se cumpra nas nossas vidas. Se você chegou aqui hoje com algo impossível, que esta palavra venha falar ao seu coração, que para Deus nada é impossível. Talvez você chegou aqui com algum problema, alguma necessidade, e que para você é impossível. Humanamente falando, você olha e você fala, não há jeito, não tem problema que vai resolver essa situação. Mas para Deus, o nosso Deus, não há impossíveis. Amém? Põe a mão no seu coração, aquieta agora o seu coração. Vamos esquecer tudo que nós deixamos lá na nossa casa, aquelas que deixaram o marido, deixaram filhos. Vamos nos concentrar aqui agora, porque o Senhor vai agir no nosso meio. O Senhor tem grandes coisas para fazer no nosso meio, na nossa vida, na nossa família nesta noite. Este lugar aqui, esta data, já estava agendado no coração do Senhor. Todas as coisas, tudo que fizemos, já está agendado na agenda do Senhor. Pai, em nome de Jesus, eu quero, Senhor, te agradecer por esta noite tão especial na tua casa, na tua presença. Eu louvo ao Senhor por cada mulher que chegou aqui, por aquelas que aceitaram, Senhor, o convite, entenderam a necessidade de estar aqui para louvar o Senhor, para ouvir a tua palavra, para ser ministrada a esse Deus que crê, que é esse Deus que faz impossíveis, a esse Deus que faz milagres, a esse Deus que pode todas as coisas, quando nós nos colocamos diante da tua presença, Pai.
Ó Deus, que nós possamos agora aquietar o nosso coração, descansar no Senhor, que possamos adorar o Senhor em espírito e em verdade. Ó Deus, que aqui, Senhor, haja o Teu mover, que aqui haja salvação, que aqui haja libertação, que aqui haja cura. Ó Deus, em nome de Jesus, ó Senhor, o Senhor tem total liberdade para agir no nosso meio. Ó Deus, que o Senhor já vá tocando, Senhor, em nossa vida, que o Senhor já vai, Senhor, nos restaurando. Ó Deus, desde o louvor, desde o momento de oração, desde o momento, Senhor, da ministração da Tua palavra, que o Senhor venha agir, Senhor, no nosso meio, nesta noite. Paizinho querido, fique à vontade, Senhor, entre nós. Fique à vontade, Senhor, entre nós. Passeia, Senhor, entre nós. Senhor, vai trazendo, Senhor, espírito de alegria. Ó Deus, aquela que adentrou aqui nesta noite triste, aquela que adentrou aqui nesta noite desanimada, desacreditada, Senhor, vai trazendo, Senhor, o conforto. Vai trazendo, Senhor, o consolo. Já vai agindo, Senhor, no nosso meio. Ó, Paizinho, nós te adoramos. Erga a tua voz, querida. Dê uma palavra de adoração ao Senhor. Diga o quanto que você o ama, o quanto você é grata a tudo que o Senhor tem feito na sua vida. Deixe o Senhor já ir trabalhando. Convida o Senhor para estar agindo no seu coração. Convida o Senhor para estar visitando agora a tua casa. Creia nesse poder, creia neste milagre, que enquanto você está aqui, enquanto você está aqui buscando o Senhor, enquanto você está aqui atendendo o ID do Senhor, como nós lemos na palavra, Senhor, eu sou a Tua serva, faça cumprir em mim a Tua promessa. Ó Deus, a Tua promessa de que diz que eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Se você tem alguém lá na sua casa, na sua família, que ainda não conhece o Senhor, que ainda não serve o Senhor, vai colocando, vai falando o nome. Senhor, visita meu marido, ou visita meu esposo, meu filho, ou visita alguém da família. Vai visitando, creia que o Senhor é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo que pedimos ou pensamos, conforme o Teu poder que opera em nós. Aleluia, Senhor, nós Te louvamos, nós agradecemos ao Senhor, nós bendizemos o Teu nome e nós queremos Te adorar, nós queremos engrandecer ao Senhor nesta noite tão linda, tão especial que o Senhor fez para nós. A Ti toda honra, toda glória, todo louvor. Amém. Amém. Você já pode aplaudir a esse Deus, Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Aleluia. Vamos adorar a Ele. No fim do horizonte, no canto mais distante, lá a tua mão é
diga, no fim do dia Deus está. Deus está. Conhece tudo, Deus está. E o que eu preciso dele está. Está. Deus está. E é o meu consolo, Deus está. E minha alegria nele está. Está. Se eu for ao céu ou ao mais profundo mar, a tua mão está. Nem sempre eu posso ver mais além do meu olhar, Senhor. A tua mão está. Diga, se eu for ao céu, não importa onde você esteja, ali tua mão está. O Senhor é contigo. Ali tua mão está. Ei, nem sempre eu posso ver, mas ali no meu olhar. Oh, Jesus maravilhoso. A tua mão está. A tua mão está. Não importa onde. Aleluia, glória a Deus. Amém, o Senhor já se faz presente nesse lugar, que você possa sentir a presença dEle e entronizar e engrandecer o nome do Senhor nessa noite. Que o poder dEle venha sobre as nossas vidas e venha nos incendiar. Nós possamos sair daqui transformadas, renovadas e restauradas pelo poder do Senhor, amém? Estamos aqui tão sedentos de ti. Vem, ó Deus, vem, ó Deus. Enche este lugar. Meu desejo é sentir seu poder. Seu poder, seu...
aplauda o nome do Senhor. Aleluia, glória a Deus. Quantos querem vir ver aqui o Senhor incendiar essa igreja, a sua vida? Aleluia. Nós queremos fazer uma oração hoje. Sente um minutinho. Ontem foi comemorado, né, o Dia das Mães. Na verdade, eu vou ser clichê, falar um clichê aqui, né? Todo dia, Dia das Mães. Nós somos tão especiais. Assim, Dia das Mães é todos os dias. Nós temos que honrar as nossas mães, né? A palavra do Senhor honra seu pai e sua mãe para que prolongue os seus dias aqui na terra. Então, não é só um dia específico que nós temos que honrar pai e mãe. São todos os dias. Mas nós somos tão especiais e tão extraordinárias que os homens também têm, né? Não pode ficar bravos comigo, não. Mas nós somos extraordinárias, nós somos especiais. E ontem foi comemorado o Dia das Mães. E eu quero fazer uma oração. Sei que ontem, né, já fomos abençoados com a oração do pastor, mas eu quero orar nesta noite por todas as mamães. Então, quero convidar você a se colocar em pé, você mamãe, e nós vamos chamar aqui a irmã Alexandra. Ela vai estar intercedendo por você. Nós não sabemos quais são as suas necessidades. Eu costumo dizer que a melhor oração é a sua. A melhor oração é a minha, porque eu sei o que eu preciso. Eu sei o que a minha casa precisa. Eu sei quais são as minhas necessidades. Então, a irmã Alexandra vai estar orando num geral, no coletivo, abençoando a sua vida, te dando sabedoria como mulher, como mãe, né, sabedoria para a educação dos filhos, que não é fácil nos dias de hoje. Ela vai orar no coletivo, né, irmã Alexandra? Mas você, que sabe quais são as suas necessidades, você vai colocar a sua família, o seu filho, aquilo que mais você está precisando nesta noite. Mais aquilo que o Senhor precisa entrar de provisão na sua vida. Amém? A paz do Senhor a todas. É, eu sou a Alexandra, acho que nem todas me conhecem, mas eu estou fazendo trabalho aqui de quarta-feira de intercessão. Está sendo uma bênção, viu? Se você quiser participar, venha, é das 2 às 3. O Senhor tem feito presente no nosso meio, tá? Então, você está convidada, mulher abençoada. As mulheres são virtuosas, a palavra de Deus diz que são virtuosas. E eu quero fazer uma oração agora, especialmente a todas vocês. Amo todas as irmãs, né? Vocês estão dentro do meu coração. E quando nós estamos ali orando, intercedendo, eu oro muito para mulheres dessa igreja. Senhor, levanta mulheres nessa igreja de oração. Mulheres que testifique, mulheres abençoadas, e o Senhor tem levantado. Amém. O Senhor tem trazido esta irmã, né? E tem feito coisas maravilhosas. Eu falo para o pastor Fabiano, o Senhor é uma bênção, pastor. Nós oramos tanto para que Deus faça isso, né? Levante oração. Então, vamos orar, irmãs. Mas antes, eu queria dar um testemunho bem pequenininho, que eu passei, logo que eu cheguei aqui, eu tive uma úlcera na perna. E eu sofri muito com essa dor na perna. E agora ela sarou, em nome de Jesus. 3 anos quase. Tá? Através do quê? De intercessão, de oração. Tá bom, irmãs? Vamos orar? Vamos fechar os nossos olhos, agradecer a Deus pela vida que o Senhor deu para nós. Senhor, meu Deus e meu Pai. Neste momento, ó Deus, eu quero apresentar esta igreja, cada mulher, Senhor, que faz parte desta igreja.
Oh, Deus, como é bom estar aqui. Como é bom ter estas mulheres abençoadas, Senhor, nesta igreja. Que o Senhor desperte cada dia mais. Que o Senhor cure aquelas que estão enfermas. Aquela mãe que está triste, abatida, por ter perdido, Senhor, algo, família, filhos, até mesmo filhos que estão nas drogas, Senhor, e ela não consegue, Jesus. Oh, enche ela do Teu Espírito Santo, Senhor, que ela possa ser uma mulher cheia da Tua graça na sua casa, ter sabedoria, Senhor, para fazer algo na sua família, Deus. Ser uma mulher intercessora, Pai. Como é bom sentir a Tua presença. Deus, abençoa nesta noite a irmã que vai ministrar a Tua palavra. Usa ela poderosamente. Fala conosco, Pai, como o Senhor já tem falado. Senhor, eu agradeço a Ti por tudo. E, Senhor, que dias melhores virão na vida desta irmã. Que o próximo ano nós possamos estar juntas de novo para servir a Ti, para louvar o Teu nome. Muito obrigado, Senhor, por esta oportunidade de estarmos aqui em nome de Jesus. Amém. Amém. Agora eu quero chamar a Sheila. Tem alguma mãe ou filha que nesse meio da pandemia acabou perdendo filho ou perdeu a mamãe e nesse momento está com o coração aflito, coração triste? Convidei a Sheila como psicóloga. Ela tem sido uma bênção nas nossas vidas, tem sido uma bênção lá no projeto, na aba, e eu a convidei para fazer uma oração. Se você é alguém dessa categoria que perdeu ou a mãe, perdeu um filho, e que hoje está com o coração bem triste, bem abalado, aí eu pediria para você se permanecesse em pé, e quem não perdeu, pode se assentar. Amém. A Sheila vai estar orando para as irmãs que ficaram em pé, para que o Senhor venha com um consolo. Somente Ele, né, possa estar consolando nesse momento difícil que muitas passaram, muitas famílias, né? Então você ora até meio no geral, né, Sheila, porque a gente vê que tem muitas mães sofrendo porque perderam seus filhos e que não estão mais aqui entre nós. A paz, boa noite. Antes de fazer a oração, eu gostaria de deixar aqui para vocês uma mensagem que está em Salmos 18, de 2 a 6, do qual, quando a gente olha, né, para Davi, nós imaginamos um rei muito forte, como ele era, realmente ele era, né? Mas ele também buscava o Senhor nas suas aflições. Em Salmos nós vamos ver vários desses momentos, mas o Senhor em todos os momentos, Ele nos consola, Ele nos dá paz. E é um pouquinho dessa paz que eu gostaria de falar para vocês. A modernidade, né? O Senhor é a minha rocha, a minha fortaleza, o meu libertador, o meu Deus, o meu rochedo em que me refugio, o meu escudo, a força de minha salvação, o meu alto refúgio. Invoco o Senhor, digno de ser louvado, e serei salvo dos meus inimigos. Laços de morte me cercaram. Torrentes de perdição me impuseram terror. Cadeias infernais me envolveram, e tramas de morte me surpreenderam. Na minha angústia, invoquei o Senhor. Gritei por socorro ao meu Deus. Do seu templo, Ele ouviu a minha voz e o meu clamor chegou aos seus ouvidos. Então é assim, são a esses corações, né? Corações que são colocados no altar do Senhor, que Ele atende a todos, mas só sente aquele que consegue colocar o seu coração na mão dEle. Porque o Senhor, a nenhum momento Ele se afasta da gente, nós nos afastamos dEle e não sentimos a intimidade do Teu amor.
né? Pedir para que todos fechassem os olhos. Vamos clamar junto por esses corações que estão quebrados, arrebentados. Pai de amor, Pai de glória. Muitas pessoas estão, ó Pai, ao redor desse mundo com sofrimento de suas perdas. Temos aqui, ó Pai, mães que perderam seus filhos, perderam mães, perderam pessoas, ó Pai, entre seus familiares. Ó Senhor, entendemos que somente o Senhor pode dar consolo, ó Pai. Que o consolo vem de Ti, Senhor. A Tua mão nos cerca, ó Pai. O Teu amor nos abraça, Senhor, nos acalma, nos acalienta, ó Pai. Que esteja conosco todos os dias, ó Pai. Principalmente com essas mães, dando a elas consolo, ó Pai. Se em algum momento, Senhor, elas acharem que porque bateu a saudade, porque bateu algum momento de angústia, ó Pai, que elas possam entender, Senhor, que essa carne saudade sente, mas que o Teu Espírito, ó Pai, consagra a tudo, Senhor. Que elas possam entender a Sua consagração e o Teu amor, Senhor. Que elas possam, Senhor, a todos os momentos, compreender, Senhor, que o Teu amor está no íntimo da nossa alma, ó Pai. Abrace essas almas, Senhor. Dê a elas sonos descansados, ó Pai. Que o dia delas pode ser abraçado pela Tua honra, ó Pai. Pela Tua misericórdia e pela Tua graça. Agradecemos por todas as presentes aqui, ó Pai, porque compreendemos, Senhor, que elas têm buscado a Ti, que elas confiam no Teu amor e na Tua palavra, ó Pai. Seja conosco essa noite, ó Pai, guardando, Senhor Jesus, o nosso retorno aos nossos lares, ó Pai. Abençoe a nossa semana e o decorrer de todos os nossos sonhos, ó Pai. É no Teu nome que nós oramos. Amém. Pode se assentar. Nós vamos ter agora um momentinho. É fácil empurrar aqui, Ezequiel? Nós vamos ter a Débora com o Ministério de Balé. Vai estar adorando ao Senhor com a dança. Chega um tempo em que as palavras somem e em silêncio eu oro num lugar onde ninguém me vê, mas teus olhos ainda me enxergam. Eu choro. Espírito Santo diz em meu lugar aquelas palavras que eu não sei falar. Enquanto oro, enquanto choro, enxerga nas lágrimas o meu olhar aquilo que eu não consigo expressar. Enquanto oro, enquanto choro, há um lugar onde ninguém me vê, mas teus olhos ainda me enxergam. Eu choro. Quem tenho eu além de ti? Espírito Santo diz em meu lugar aquelas palavras que eu não sei falar. Enquanto oro, enquanto choro, enxerga nas lágrimas o meu olhar aquilo que eu não consigo expressar. Enquanto oro, enquanto choro, consolador. Amigo, em todo tempo tenho esperança.
Paz, Senhor, queridas. Quero saber quem que está visitando a gente hoje, pela primeira vez nas mulheres. Levanta a mãozinha. Nossa, quanta! Nossa, que bênção! Que bom! É tão bom, né? Quando tem visitante, a gente fica tão feliz. Porque a reunião é feita para vocês. A gente está aqui, saiu de casa. Quem é mulher sabe o que é sair de casa numa segunda-feira, não é verdade? Ou só a minha casa que estoura cano numa segunda-feira? Que bom. Olha, sejam bem-vindas. A Igreja do Senhor, ela foi feita para nós e por nós. Sabiam disso? Que a igreja não foi feita para ter culto só. Ela foi feita, Jesus, ele formou a igreja porque ele sabia que o ser humano precisava disso. A gente precisa uma das outras. E a gente só faz a reunião, não é para ter mais um evento na igreja. Porque se fosse ver, não precisa ter mais um evento. A igreja tem tantos, mas a gente faz o evento porque a gente sabe que nós, mulheres, nós precisamos uma das outras. Então, eu quero que vocês sejam muito, muito bem-vindas no nosso meio. Que essa seja a primeira de muitas vezes que vocês estejam aqui. Que vocês possam vir nas outras reuniões, nos cultos, possam procurar a gente. Nós estamos aqui para estar com vocês, para ajudar vocês nas necessidades de vocês. Tá bom? As irmãs estão dando alguma coisinha aí, ó. A fichinha, ó. Receba, escreve aí, tá bom? Sejam bem-vindas, viu? Eu queria ler um texto para vocês também. Eu queria falar um pouco sobre ofertas. Naquele episódio, que eu acho que todo mundo, ou grande maioria, conhece, quando Jesus vai para Betânia, na casa de Lázaro. Vocês já ouviram falar que Jesus ressuscitou Lázaro? Já. E aí, depois que Lázaro ressuscitou, ele voltou para Betânia. E está lá em Mateus 26, no versículo 6. Minha Bíblia, não sei por que minha Bíblia diminuiu a letra. Eu não sei por que, meu óculos parece que não está dando conta. Mas eu vou tentar ler. Estando Jesus em Betânia, em casa de Simão, o leproso, aproximou-se uma mulher com um vaso de alabastro, um unguento de grande valor, e derramou-lhe sobre a cabeça quando ele estava sentado à mesa. E os seus discípulos, vendo isso, indagaram-se, dizendo: por que esse desperdício? Pois esse unguento podia vender-se por um grande preço e dar-se o dinheiro aos pobres. Jesus, porém, conhecendo isso, disse-lhes: por que afligis essa mulher? Pois praticou uma boa ação para comigo, porquanto sempre tendes convosco os pobres, mas a mim não me haveis de ter sempre. Ora, derramando ela esse unguento sobre o meu corpo, fê-lo preparando-me para o meu sepultamento. Aí ele termina falando: em verdade vos digo, onde quer que esse evangelho for pregado, em todo o mundo também será referido o que ela fez para memória sua. E eu queria falar um pouquinho sobre generosidade aqui. É um texto conhecido, esse vaso que ela quebra, e essa mulher que quebrou é Maria, irmã de Lázaro. E esse vaso é um vaso de pedra, eu tenho ele em casa, que o João trouxe de Israel. É um vaso de pedra, chama alabastro essa pedra. E eles usavam na época, hoje é mais como eles vendem como arqueologia e tal, mas é uma pedra grossa, e lá dentro você guardava esse unguento, é um líquido muito caro, que ele valia um ano de salário. Eu tentei fazer a conta, me perdi. Eu não consegui chegar no que seria um ano de salário. Mas vamos falar de um salário mínimo, vai, irmãs? Salário mínimo, né? Salário mínimo, se fosse R$1.000, seriam R$12.000, vai? Tá bom, não tá? R$12.000. Que
fosse isso, mas era muito mais. Porque ali seria a poupança que a pessoa guardava para uma eventualidade na velhice. Hoje em dia a gente faz uma poupança, né? Quem tem condição, faz alguma coisa aí. E a gente põe lá um dinheirinho. Não, aquilo lá, a pessoa trabalhava para comprar aos poucos aquele unguento e guardava ali. E ela, por generosidade, ela pegou tudo que ela tinha, quebrou o vaso e derramou aos pés de Jesus. E depois a Bíblia diz ainda em outra parte que ela enxugava os pés de Jesus com seus cabelos. E todo aquele aroma encheu a casa. Vocês podem imaginar a cena disso? A gente conhece o texto, tudo, mas eu fiquei imaginando, eu estava ouvindo uma pregação sobre generosidade. Por isso que eu quis falar sobre isso. Irmãs, Deus, eu sei que a gente tem que ofertar, a gente tem que ajudar na obra, porque olha a igreja que a gente tá bom, não tá? Um banco é estofado, tem microfone, o púlpito aqui é acrílico, isso aqui é caro para chuchu. É muito boa a igreja que a gente frequenta. Então é bom isso, isso tudo vai dinheiro. O ar-condicionado é caríssimo, a gente sabe quanto fica isso no final do mês. Depende das nossas ofertas. Senão a igreja tem que desligar o ar. Ah, não tem dízimo, não tem oferta. Desliga o ar. Primeira coisa. Ah, não tem. Desliga a água do banheiro. Ninguém mais pode fazer xixi. É assim. Porque é com os nossos dízimos e ofertas que a igreja anda. Então, é natural a gente ter que dar. Isso é uma coisa natural. Tá bom, mas o que Deus espera de nós? É o nosso coração. Eu estava lendo antes... sobre quando Davi começou a preparar todas as coisas para preparar o templo. Deus falou que ele não ia fazer o templo, porque ele tinha sangue nas mãos dele. E então era para deixar Salomão fazer. Davi, ele tinha um coração, que eu fiquei imaginando Davi no céu. Eu sempre imagino as pessoas no céu, sabe? Eu calculo que Davi, ele deve estar numa parte do céu que ele deve estar fazendo poemas. Porque não tem uma pessoa igual a Davi. E ele era tão bom de coração, que ele falou, não posso? Tá bom, não tem problema, mas tenho dinheiro. Então ele preparou o templo. Ele não fez, mas ele deixou o templo preparado para o filho dele fazer. E todo o tempo que você lê lá em Crônicas, ele falando como deveria ser o templo, ele usa a palavra... voluntariamente. Então, é importante que a gente dê para a obra de Deus. Às vezes é chato a gente ficar ouvindo os pastores falar, você tem que dar oferta, tem que dar dízimo. Eu vou ser sincera, eu não gosto de ouvir porque para mim não precisa falar, porque eu sei que tem que dar. Meu coração já é aberto para isso, para mim não precisava ter esse momento. Então, eu sou mais tranquila, mas... seria importante nós entendermos. A gente tem que dar voluntariamente, generosamente. Porque Deus não está interessado que o templo tenha bancos bons, água no banheiro, ar-condicionado. Ele está interessado em você. Porque quando você dá, você recebe de volta. Eu quero dar um testemunho bem pequenininho sobre mim. Eu não tenho problema com isso, Deus sabe disso. Não estou me vangloriando, não. Mas eu não tenho. Essa parte minha é convertida. E é tão engraçado, porque às vezes eu me divirto com Deus a respeito disso. Outro dia eu comprei uma cama. Eu tenho mania de mudar as coisas. Eu tenho um síndrome de designer. De ambientes, eu amo isso. E eu quis mudar um quarto de casa, e eu queria tirar uma cama, e eu queria comprar outra cama. E eu fiz o João comprar uma cama, e eu fui buscar essa cama, foi um transtorno, e eu comprei essa cama. Aí nós chegamos em casa, aí ele chegou, ele estava viajando, quando ele chegou, tiro a cama de dentro do quarto, põe a outra cama no quarto. Quando eu pus a cama, ele fez, pelo amor de Deus, ficou horrível. Bem do céu, o que você fez aí? Vai tirar uma cama dessa para pôr essa?
Aí eu falei, meu Deus, ele vai falar a vida inteira que eu comprei essa cama. Eu falei, ai, tá bom, então vamos devolver, traz a cama antiga. Tirei a cama nova, peguei a cama velha, pus de novo a cama velha. No outro, é um quarto, que é minhas filhas, é de hóspede, que minhas filhas ficam. Aí eu falei, e agora a cama que eu comprei, o que, que eu faço? Aí, eu falei, tô com a cama aí, não tenho o que fazer. Liga na aba, ó, a igreja está precisando de cama? Dá para a aba, dá a cama nova para a aba. Sem problema, dei a cama para a aba. Eu não pensei, ai, Deus vai me dar uma cama melhor depois. De maneira nenhuma. É isso que Deus espera de nós. Vocês entendem? Aí, passou um pouco, eu falei, nossa, passamos aqui. Aí, eu ganhei um jogo de quarto novo do meu quarto. Vocês entenderam? Eu não esperava isso. De Dia das Mães, ele me comprou um jogo do meu quarto novo. Aí eu falei, nossa, eu dei uma cama de solteiro, pequena, e eu ganhei uma cama nova, que eu não esperava. Aí eu falo para Deus, nossa, Deus, Senhor, brincadeira as coisas que o Senhor faz. Aí você fala, você tinha dinheiro? Eu não sei de onde vem. A gente nunca sabe, é tão engraçado, porque Deus não está preocupado com isso. Ele está preocupado em ver as suas atitudes. Então, a gente tem que ofertar na obra. E Jesus fala isso, os pobres a gente sempre vai ter. Inclusive nós, a gente sabe que aqui ninguém é milionário. Né? A gente sabe que a gente luta para viver, todos nós somos iguais. Todo mundo trabalha, todo mundo luta, tem mês que você tem dinheiro, tem mês que você passa aperto. Mas tem pobre, pobre, que a gente sabe que tem gente que não tem o que comer às vezes. E ele falou, vocês sempre vão ter ele com você. Eu não. Então, aquilo que é dele, o que é de Deus, a gente não pode dar para o pobre, tem que dar para Deus. O que é para dar para o pobre, a gente tem que dar, que também deve dar. Mas aquilo que é do Senhor, a gente tem que trazer na casa do Senhor, para que a obra dele nunca acabe. Então, agora a gente vai orar. E nós vamos, a oferta, eu não sei se é para as mulheres, eu acho que das mulheres a oferta, né? Da obra das mulheres. E aí, se você tem alguma oferta, você traga com o seu coração para o Senhor. Amém? Que Deus nos abençoe. Senhor, nós te agradecemos, Pai, por estarmos aqui na tua casa e podemos estar reunidas no nome de Jesus. É um grande privilégio que temos. Nós servimos ao único Deus, o Deus Criador, Deus verdadeiro. Deus, tu és tão grande, Pai. Obrigada porque um dia o Senhor nos alcançou, nos salvou. E o Senhor tem feito tantas coisas na nossa vida, tem feito grandes coisas em nós. Obrigada, Senhor, por estar aqui. Eu sei que o Senhor está no nosso meio. E eu peço agora, Deus, que a bênção da prosperidade esteja sobre nossas vidas, Senhor. Que possamos ver o Senhor agindo, ó Deus, em cada casa, Senhor. No trabalho dos nossos maridos, nos nossos trabalhos, Senhor. Que possamos ver, ó Deus, multiplicar os nossos bens, Senhor. Que nada falte para os nossos filhos, nossos netos, Senhor. Que possamos ter o alimento necessário, Senhor, para a nossa sobrevivência. Ó Deus, que tudo aquilo, ó Deus, que faz parte, Deus, da nossa saúde, nós tenhamos, Senhor, no nosso corpo. Que o Senhor derrame sobre nós isso, Senhor. Obrigado, ó Deus, porque o Senhor é Deus de fartura, Deus de abundância, Senhor. Ó Deus, somos tão privilegiadas, Senhor, em te servir. Deus, como o Senhor é grande. Ó Deus, eu sei, ó Deus, que tudo aquilo que nós vamos colocar agora diante do Senhor, o Senhor vai multiplicar na nossa casa, Pai. E por isso nós estamos alegres, porque estamos diante de um Deus que é tão maravilhoso e nos dá em tanta abundância, Senhor. E nós somos gratas a Ti, nosso coração é grato, ó Deus, ao Senhor. Em nome de Jesus nós oramos, Pai, e Te agradecemos. Amém, Senhor. Presente.
Para
maravilhoso da tua presença nesta noite. Obrigada, obrigada, viu, meninos, por estarem conosco aqui, abençoando a nossa vida. Que Deus abençoe grandemente vocês, a família, em nome de Jesus. Pode se sentar, queridas. Antes de começar o culto, eu estava conversando com a Dulce, né, Dulce? E nós vamos começar a vender um creme que rejuvenesce, sabe? E eu quero chamar a dona Elma aqui. Coloca a foto aqui da dona Elma aqui. Brincadeiras à parte. Ela chegou, ela que deu essa ideia, viu, gente? Ela chegou e falou assim: às vezes eu olho, eu não sei se sou eu ou se sou a dona Elma. E tão parecida que é. Aí a gente conversando com a Dulce: ah, a dona Elma está usando um creme que rejuvenesceu, ficou mais nova. As irmãs não devem estar entendendo, né? A Denise, quem não conhece, ela é a filha da dona Elma. A dona Elma, infelizmente, não pôde estar conosco, porque ela foi cometida com uma pneumonia esse final de semana. Então, ela não pode estar, não pode sair. Teve que ficar quietinha em casa, se recuperando. Ela está bem, né, Dê? Mas, por precaução, não é bom ela estar aqui. E, gentilmente, a Denise, que é a cópia, ela disse que é o quê mesmo que você falou? Ela é a substituta barata da dona Elma. Ela deu uma ordem, obedece. Ela dá a ordem, a gente tem que obedecer. Mas nós sabemos que a Dê, ela é bênção, vai ser bênção, tanto quanto se fosse a dona Elma. Né? E a gente fala que a gente faz planos, a gente planeja, a gente projeta coisas, a gente sonha com coisas, mas a resposta certa vem de quem? Do Senhor. Então, Ele quis que nesta noite você estivesse aqui. E quem sabe no próximo mês a gente traga a dona Elma. Vocês não concordam com isso? Então, aí já vou fazer o convite para a dona Elma. Quem sabe no próximo mês ela está conosco para trazer a palavra. Aí a gente tem dose dupla de bênçãos. Amém? Dê, fica à vontade. Deus abençoe a sua vida. Que você possa abrir o seu coração para estar atenta, recebendo aquilo que o Senhor tem para a nossa vida. Amém? Vamos orar pela Denise, orar pela dona Elma, orar pelo nosso pastor. Lembre do nosso pastor. A Cláudia não pôde estar aqui conosco, porque ela está cuidando do nosso pastor, que passou por uma cirurgia, mas já está bem também. Pai, em nome de Jesus, nós queremos te louvar, Senhor, pela vida da Denise, que prontamente atendeu, Senhor, esse pedido de estar aqui, trazendo, Senhor, a tua palavra para os nossos corações. Sabemos, ó Deus, que o Senhor já está tocando no coração dela, já ministrou ao coração dela durante esse final de semana, para aquilo que o Senhor tem para falar conosco através da tua filha. Queremos colocar, Senhor, a dona Elma nas tuas mãos, ó Deus, uma serva preciosa, ó Deus, com talentos inigualáveis, mas nós sabemos, ó Deus, que ela está sendo ali ministrada pelo Senhor. Cuide da saúde dela. Que em breve, Senhor, ela possa estar totalmente restabelecida, curada, em nome de Jesus. E que se for da tua vontade, Pai, nós teremos o prazer e o privilégio de ouvir, Senhor, a dona Elma nos próximos cultos, ó Pai. Ó Deus, colocamos também a vida do nosso pastor, a Cláudia, que o Senhor esteja com eles, guardando, ó Deus, curando a vida do nosso pastor, que ele tenha, Senhor, uma ótima recuperação e que final de semana, Senhor, ele possa estar aqui conosco para abençoar as suas ovelhas, em nome de Jesus. Amém. Queridas, boa noite. É uma alegria estar com vocês, mesmo que a preletora dessa noite esperada tivesse, né, seja minha mãe. É, na verdade, eu estou só entregando uma encomenda, porque no sábado, ela, quando a gente foi para o hospital, né, ela precisou ali passar por consulta, ela já falou: ai, Denise, segunda-feira não vai dar para eu ir, você vai no meu lugar. Então, tá bom, né, já falei. Ela mandou, a gente obedece. Mas ontem ela mandou o que ela preparou. Deixou eu acrescentar mais ou menos o que eu queria
E eu tive que mandar a foto para ela hoje para ver se ela aprovava. Então, hoje eu estou entregando uma encomenda só, porque quem preparou realmente e me encaminhou o que havia preparado para essa noite foi a minha mãe. Eu dei só uns toques meus aí dentro da palavra. O que eu queria dizer para você, para quem não me conhece, o meu nome é Denise, também conhecida como filha da Dona Elma, mais conhecida, aliás, como filha da Dona Elma. Sou enfermeira de formação, trabalho lá na Santa Casa de Piracicaba já há algum tempo, já trabalhei na Santa Casa aqui. E tenho o privilégio de ser filha de uma mulher de Deus e ter nascido num lar cristão. Isso é a maior gratidão que eu carrego em meu coração. Ter sido criada por uma mulher que ama o Senhor sobre todas as coisas e ensinou seus filhos a sim fazê-lo. E isso tem passado na nossa família de geração a geração. Isaac, meu netinho, já está lá, aprendendo a cantar, aprendendo a louvar ao Senhor, sabe? Já vem para a igreja, grita mais agora. Por enquanto só grita no culto, mas já vem. E isso tem sido a grande dádiva de que o Senhor nos tem dado. E é sobre isso que nós vamos conversar essa noite. O privilégio de, numa segunda-feira, podemos nos reunirmos como as mulheres de Deus para cultuar a um Deus vivo e verdadeiro que se importa com cada detalhe das nossas vidas. Amém? Você crê nisso? Que Deus tem realmente algo para nos entregar nessa noite? Então abaixa sua cabeça e eu vou orar rapidamente. Senhor nosso Deus, fala conosco através da tua palavra. Que não seja nem eu, nem qualquer pessoa ministrar neste momento quem se sobressaia, mas o teu próprio Espírito Santo, presente entre nós, o próprio Deus aqui conosco, fale a cada coração nesta noite. É o que nós te suplicamos em nome e por amor de Jesus. Amém. Bom, Dona Elma, quando fez a encomenda, falou: Denise, o tema é mulher segundo o coração de Deus. Então ela lá, sentada no pronto atendimento, veio a pega de um lado, fazendo exame do outro, já estava me dizendo: o que é para você uma mulher segundo o coração de Deus? Eu vou te mandar tudo prontinho, ela falava. Já está tudo aqui na minha cabeça, já preparei tudo. E ontem a encomenda chegou no meu e-mail. E ela preparou algo que falou muito ao meu coração hoje. Hoje eu peguei toda a minha hora do almoço para poder, tranquei lá minha sala dentro do hospital, não atendi ninguém, desliguei o telefone e fui me debrucei a Bíblia. Todo mundo, você está trazendo a Bíblia no hospital hoje, né? Abri a minha Bíblia e me debrucei sobre aquilo que ela tinha passado. Então, antes de dividir com você, essa palavra falou muito no meu coração. Nós vamos conversar hoje sobre Ruth. E vendo a vida de Ruth, eu reconheci o que é uma mulher que vive, não pelo que vê, mas por aquilo que sabe do seu Redentor. Amém? Abra sua Bíblia comigo em Ruth, capítulo 1. E nós vamos ler juntas do versículo 1 ao versículo 6. Eu, que sou meio professora, preparei slide, tudo. Falei, quer saber de uma coisa? Vamos hoje só no rascunho. Ó, pelo menos fiz tudo coloridinho, como uma boa professora manda. Vamos lá? Ruth, capítulo 1, versículos 1 ao 6. Nos dias em que julgavam os juízes, houve fome na terra. E um homem de Belém de Judá saiu a habitar na terra de Moabe com sua mulher e seus dois filhos. Este homem se chamava Elimeleque e sua mulher Noemi. Os filhos se chamavam Malom e Quilion, Efrateus, de Belém de Judá. Vieram à terra de Moabe e ficaram ali. Morreu Elimeleque, marido de Noemi, e ficou com ela os seus dois filhos, os quais casaram com mulheres moabitas. Era o nome de uma Orfa e o nome da outra Ruth, e ficaram ali por quase 10 anos. Morreram também ambos, Malom e Quilion, ficando assim a mulher desamparada de seus dois filhos e de seu marido. Então se dispôs ela com suas noras e voltou à terra de Moabe, porquanto, nesta, ouviu que o Senhor se lembrara do seu povo, dando-lhe pão. Só para contextualizar um pouco a história, estava ali Elimeleque morando em Belém de Judá, terra conhecida como a terra do pão. Porém, ali veio fome, veio, né, grande
fome na terra. Elimeleque acha que tem uma ideia extraordinária. Elimeleque, tentando melhorar sua situação, pega sua esposa Noemi, seus dois filhos que deviam ser ali adolescentes, Malon e Quilion, e vai para a terra de Moab. Chegando lá em Moab, o que acontece? Elimeleque morre. Não sabe brincar, não desce para o play, né? Levou a mulher para lá e morreu. Deixando Noemi sozinha com seus dois filhos. Quilion, né? Está lá, ela com seus dois filhos, esses dois filhos crescem, as moabitas estão por lá, mulheres bonitas. Pegam Malon e Quilion e casam com mulheres moabitas. Nesse ponto da história entra aí Orfa e Ruth. Estão os dois lá, todo mundo belezinha, vivendo junto, uma grande família feliz. Malon e Quilion resolvem fazer o quê? Morre também. Nesta época, é muito difícil as viúvas sobreviverem sem os seus maridos. Agora nós não temos uma viúva. A gente tem três viúvas. Três viúvas numa terra estranha. Que como poderiam sobreviver? Sabe qual é a primeira lição que eu olho para essa história e penso? Eu olho para essa história e penso assim, ó. Quando você tiver problema, não fuja, porque dá ruim. Primeira coisa que Elimeleque pensou em fazer foi, ó, fugir. Fugir da sua situação difícil. Fugir daquilo que estava trazendo, tirando a paz do seu coração. Pega, então, Elimeleque e foge para uma terra estranha. E lá ele morre e seus filhos morrem. Quando você estiver com problemas, não fuja. O nosso Deus ainda se faz presente, é real no meio das suas dificuldades. Você que me conhece um pouquinho mais, sabe que eu sei do que eu estou falando. Disse para vocês que cresci no lar cristão. E desde muito pequena, ouvi e ouvi e ouvi de um Deus que faz milagre. De um Deus que pode todas as coisas. De um Deus galardoador daqueles que o buscam. Mas a doença veio para minha família. Durante 7 anos, eu lutei com a minha filha sem ter um diagnóstico. E a doença foi piorando, foi piorando, foi piorando. Até que 3 anos atrás, vocês sabem que a minha filha foi para a cadeira de rodas. Como foi difícil crer. Como foi difícil me manter naquilo que já há muito tempo eu ouvia. Mas agora eu precisava experimentar dentro da minha alma que o meu Deus era real no meio do meu problema. Quando tiver um problema, não fuja. E eu decidi crer. Apesar da dor, apesar da tristeza, apesar de muitas vezes não ver as coisas acontecendo, eu decidi crer. Minha família decidiu crer. E hoje nós vemos o milagre que Deus fez na vida da Júlia. Eu tenho um milagre que está andando lá em casa. Hoje ela anda, casou, tem muitos planos. Mas por quê? Porque nós, como família, não fugimos daquilo que cremos. A minha primeira lição para você hoje, o que a palavra quer dizer para você hoje é: se você tiver um problema, como todos nós temos, não fuja. Não faça como Elimeleque, mas faça como Ruth, que quando se viu viúva, com uma cunhada e uma sogra também viúvas, teve de sua sogra o motivo para ficar com o seu povo, ela decidiu caminhar com Noemi. Não fuja. Ruth decide ficar. Orfa, a outra nora, voltou para Moab. Voltou para os seus deuses. Voltou para o seu povo. Mas Ruth decide ficar. Mesmo sabendo que o que a esperava em Israel era uma vida difícil. Ruth seria desprezada em Israel, porque os moabitas, nós vamos ver aqui daqui a pouquinho, eram desprezados em Israel.
Ruth sabia que o futuro que a esperava em Israel seria difícil, mas ela decide ficar e confiar no Deus de sua sogra, o Deus de Noemi. Então, a primeira lição que eu quero que você guarde no seu coração hoje à noite é: quando você estiver com problemas, não fuja. Segunda lição que eu quero dividir com você é sobre a decisão de Ruth. Ruth toma uma decisão quando Noemi diz para ela voltar. Ruth toma uma decisão de caminhar com Noemi até Israel. Os versículos 4 e 5 do capítulo 1 nos dizem o seguinte: os quais casaram com mulheres moabitas, Malom e Quilion. Era o nome de uma Orfa e da outra Ruth, e ficaram ali por 10 anos. Morreram também ambos, Malom e Quilion, ficando assim a mulher desamparada de seus dois filhos e de seu marido. Ruth agora toma uma decisão muito difícil. Eu sou viúva. Ou eu fico na minha terra e tento um novo casamento, como Noemi está mandando, ou eu vou para Israel, cidade que não vão me aceitar. É uma decisão difícil ou não é? Uma decisão difícil. Muitas decepções neste momento permeavam a vida de Ruth. Ruth perdeu o sogro, o patriarca da família. Ruth também perdeu o seu marido. Ruth ainda não tinha filhos. Quantas decepções para essa mulher. Como é difícil a gente decidir. Como é difícil a gente se posicionar. Quantas e tantas dores permeiam a nossa vida. Eu tenho certeza que sua vida é permeada de algumas decepções e dores. A minha também é. Nós vivemos um mundo hoje em dia que muitos nos decepcionam. Líderes nos decepcionam, família nos decepciona, marido nos decepciona, filhos nos decepcionam. Mas as nossas decisões precisam estar permeadas na fé que professamos, no Deus em que nós cremos e não no homem que falha. Ruth tinha uma decisão muito difícil para tomar. Tinha muitas decepções para deixar para trás. Era agora uma viúva, sem um patriarca e sem filhos que mantivesse vivo a sua descendência. Mas Ruth decide caminhar com Noemi. Outra difícil decisão para Ruth era de voltar para Israel. Abra sua Bíblia para mim, no versículo, em Deuteronômio 23. Volta um pouquinho, Deuteronômio, capítulo 23, versículos 3 e 4. Diz o seguinte nos versículos, você achou aí? Versículos 3 e 4 diz o seguinte: o título desse capítulo diz: pessoas excluídas das Assembleias Santas. Então eram as pessoas excluídas do meio do povo de Deus. Versículo 3 e 4 diz o seguinte: nenhum amonita ou moabita entrará nas Assembleias do Senhor, nem ainda a sua décima geração entrará na Assembleia do Senhor eternamente. Porquanto não for a vosso encontro com pão e água no caminho, quando saíeis do Egito, e porque alugaram contra ti Balaão, filho de Beor, de Petor, da Mesopotâmia, para te amaldiçoar. O que quer dizer aqui? Dentro da lei de Moisés, dentro da lei que era seguida naquela época, moabita não podia entrar dentro dos cultos do Senhor. Ruth era? Hã? Ruth era moabita. Estava voltando com Noemi para onde? Para Israel. Israel era a terra das assembleias dos santos. Era onde o povo de Deus habitava. Portanto, Ruth, ao decidir caminhar com Noemi, sabia que estava indo para uma terra onde ela seria desprezada. É difícil, não é? Sem descendência, sem ninguém que a sustentasse e desprezada na nova habitação. Ruth tinha que tomar uma difícil decisão. Ruth, mesmo assim,
bate o pé e decide voltar com a Noemi. Noemi tinha um pouco de juízo. Não foi? Obedeceu Elimeleque e tinha um pouco de juízo. Lá no versículo 11 de Rute 1, diz Noemi para suas noras o seguinte, versículo 11. Porém, Noemi disse, deixa sua Bíblia aberta aí no capítulo de Rute, que nós vamos ler muito. Voltai, minhas filhas, por que ireis comigo? Tenho eu ainda no ventre filhos para que vos sejam por maridos? Tornai, filhas minhas, ide-vos embora, porque sou velha demais para ter marido. Ainda quanto eu dissesse, tenho esperança, ou ainda que esta noite tivesse um marido e houvesse filhos, esperá-lo-ias até que viessem a ser grandes? O que Noemi está dizendo? Minhas filhas, voltem para sua terra. Pode ir, eu não tenho nada para oferecer para você. Orfa, Ruth, eu não tenho nada para oferecer. Volta para sua terra. Eu não vou ter mais filhos. Vocês não terão outros maridos na minha família. Volta, porque quem sabe lá vocês tenham outras famílias. Noemi tentou demover Orfa e Ruth. Orfa, volta para Moabe. Ruth, não se importa com as circunstâncias. Quando eu era menina, eu gostava muito de cantar um hino, principalmente nos Atletas de Cristo. Porque vocês podem acreditar, eu já fui menina. Aí a gente cantava assim: não olhe as circunstâncias, não, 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 olhe o seu amor. Não me guio por vista, alegre estou. Viu? Eu, além de pregar, canto para vocês. O que que eu quero dizer com isso? Eu adorava cantar isso. Não olhe as circunstâncias, não, não, não. Sabe por que eu gostava? Porque o ritmo era gostosinho. Porque quando me vi gente grande, o que a gente mais faz é o quê? Olhar as circunstâncias. Quando a gente cresce e tem que tomar decisão, e tem que ser prática, a gente esquece de não se guiar pelo que o olho vê. A gente só consegue olhar aquilo que está à volta. E as nossas decisões acabam sendo permeadas, não pelo que eu creio, mas por aquilo que eu vejo. Se você já fez seminário comigo, já me ouviu pregar alguma vez, muitas vezes eu falo de que a gente quer mergulhar na fé como se isso fosse uma grande decisão emocional. Não é. Caminhar com Jesus, caminhar com aquilo que cremos, ela é uma decisão que nasce da nossa razão. Você tem que crer. Você tem que decidir crer para não olhar à sua volta. Eu tenho certeza que nos últimos anos você tem tomado grandes decisões. Porque cada vez mais o mundo tem nos chamado para ser firmes naquilo que pregamos. E dentro das decisões que você tem tomado, só dois caminhos você tem. Ou você decide por aquilo que vê, ou você decide por aquilo que crê. O que tem permeado as suas decisões? Quando você decide a se ajoelhar por um filho, você se guia pelo que crê ou pelo que vê? Quando você decide guerrear no mundo espiritual pela sua família, você se guia pelo que vê ou pelo que crê? Quando você decide ser firme e testemunhar da sua fé, você é direcionada pelo que vê ou pelo que crê? Você tomar decisões que não olham circunstâncias é um processo de decisão racional. Eu decido crer. Quando a Júlia estava na cadeira, eu cria de todo o meu coração que se ela levantasse da cadeira de rodas, era Deus quem estava nos concedendo essa vitória. Mas e se ela não levantasse das cadeiras de roda? Isso ainda era Deus. Eu lembro que nos dias mais difíceis de fisioterapia, minha
filha perguntou para mim: mas mãe, e se eu nunca mais voltar a andar? Eu sei que com o meu coração sangrando, disse para ela: se você nunca mais andar, você vai aprender a ter uma vida e glorificar a Deus na cadeira. Porque é lá que Deus te colocou. Quantas vezes foi difícil glorificar a Deus dentro do hospital nos últimos 2 anos? Eu perdi gente que eu amava. Muitos funcionários meus se contaminaram. Nós lidamos com uma doença que a gente não sabia o que era. Virei mais de 24, 48 horas de plantão muitas vezes. Mas eu sabia que no meio de toda essa tristeza, o Deus que eu cria ainda estava lá. A mão dele estava lá. Você seguia pelas circunstâncias ou você é como Ruth, que não olha as circunstâncias e decide por aquilo que crê? Orfa olhou as circunstâncias e voltou para os deuses estranhos, voltou para Moab. Ruth olha e decide caminhar pela fé, vai para Israel. Foi ou não foi difícil para Ruth? Foi. Tem sido difícil para você? Tem. Tem sido difícil para mim. Mas eu hoje quero ter o coração de Ruth e me guiar por aquilo que eu creio. Amém? Se você está me entendendo, diz o amém aí. Está tudo tranquilo? Ruth teve, apesar das circunstâncias, uma boa decisão. Você concorda comigo ou não? Foi uma boa decisão. Ruth decidiu bem. Primeiro, porque Ruth foi clara e firme. Você é clara e firme? Pelo menos nas coisas que o Senhor te determinou para ser. Versículo 6 do capítulo 1 diz: então se dispôs ela com suas noras e voltou para a terra de Moab, porquanto nesta ouviu que o Senhor se lembrara do seu povo, dando-lhe pão. Ruth viu que Noemi queria dispensá-las. No versículo 16, então, Ruth falou: vamos acabar com essa discussão. Vamos acabar com essa discussão, Noemi. Vamos resolver esse negócio entre eu e você. E no versículo 16, Ruth disse: disse, porém, Ruth, não me instes para que te deixe e me obrigue a não seguir-te, porque onde quer que tu fores, irei eu. E onde quer que pousares, ali pousarei eu. Noemi, o teu povo é o meu povo. O teu Deus é o meu Deus. Onde quer que morreres, morrerei eu e aí serei sepultada. Faça-me o Senhor o que bem lhe aprouver, se outra coisa que não seja morte me separe de ti. Ah, como eu quero ser como Ruth. Foi clara e pronta e firme. Falou: Noemi, é o seguinte, não me obrigue a deixar você, porque aonde você for, eu vou. E onde quer que você dormir, eu durmo. E onde você morrer, ali eu vou ser sepultada. Sabe por quê, Noemi? Não é porque você é uma sogra legal, porque afinal era sogra. Mas sabe por quê, Noemi? Porque o teu Deus é o meu Deus. Teu povo é o meu povo. E que nada além da morte me separe de ti. Ah, essa mulher era uma mulher segundo o coração de Deus. Ruth sabia exatamente o que iria enfrentar. Estava enganada, não. Sabia até que estava indo com a sogra, gente. Mas mesmo assim ela disse: Noemi, você me apresentou um Deus em quem eu coloco toda a minha confiança. E onde você for, eu vou. Porque o teu Deus é o meu Deus. Ruth foi firme. Firme na fé. Decidida. É assim que você tem abraçado as coisas de Deus?
com essa mesma firmeza. E quando as circunstâncias vêm jogar na sua cara, aí, seu filho nunca vai voltar para a igreja, você diz, não, ele vai voltar, porque eu sei o Deus a quem eu sirvo. Ah, a situação financeira, ixi, o país só vai piorar. Espera aí as eleições, só vai piorar. E você vai dizer o quê? Não, porque eu sei em quem tenho crido e eu sei que ele é poderoso. Quando as circunstâncias dizem para você, ixi, essa doença, ela é incurável, você olha e diz, não, porque aquele a quem eu confio vai fazer muito além do que eu estou pedindo ou pensando. É essa fé que tem norteado as suas ações? É essa posição tal qual Ruth teve que tem norteado as decisões que você tem tomado diante de Deus e da sua família? Você tem um coração parecido com o de Ruth? Você a orar de Senhor, que nada além da morte me afaste de ti? Ou qualquer vento de disciplina, ou qualquer vento de mudança, ou qualquer vento de doutrina tem te levado para outro arraial? Não, que nada, além da morte, me separe do Deus que eu sirvo. Você tem um coração parecido como Ruth? Tem tomado boas decisões como ela tomou? Ruth queria pertencer ao povo de Deus. Ela conheceu o Deus que Noemi e Elimeleque serviam. E ela diz agora, o teu povo é meu povo. O teu Deus é o meu Deus. E ali, aonde Noemi você for sepultada, é onde eu vou ser sepultada também. Amém? Que não as circunstâncias, mas que você seja firme e clara na fé que você professa. Deus nos chamou para sermos firmes, claras e decididas para professar o Deus a quem servimos. Amém? E, como Deus é Deus, não fica devendo nada para ninguém, a decisão de Ruth trouxe recompensa para a sua vida e a vida de sua sogra, Noemi. A terra que eles escolheram lhe trouxe fartura. Abra a sua Bíblia em Ruth, capítulo 2, versículos 18 ao 23. E diz o seguinte, só virar uma página aí da Bíblia. Tomou-o e veio à cidade. E viu sua sogra o que havia apanhado, Ruth havia apanhado. Também o que lhe sobejara, depois de fartar-se, tirou e deu à sua sogra. Ruth colheu nos campos de Boaz, trouxe para casa, se fartou e ainda deu para a sogra e sobrou, sobejou. Então disse-lhe a sogra, onde colheste hoje? Onde trabalhastes? Bendito seja aquele que te acolheu favoravelmente. Deus deu a Ruth no seu campo de trabalho, muito além do que ela pediu. Sobejou. Agora Ruth se fartava, dividia com a sua sogra e ainda enchia os seus celeiros. Mas Deus sabe da necessidade secreta do seu coração e do meu. Deus poderia dar para Ruth e para Noemi apenas um celeiro cheio e dizer, olha Ruth, vocês nunca mais, olha Noemi, vocês nunca mais passarão necessidade. Está aqui, o campo de colheita, o campo de Boaz. Vai ser para vocês aquilo que sobra. Vai sobrar. Sua vida vai ser farta. Deus se compraz em atender às nossas necessidades. Mas Deus sabe aquilo que vai no secreto do seu coração. E Deus deu a Ruth muito mais do que um celeiro cheio. Deus deu a Ruth um marido piedoso. Capítulo 4 de Ruth, versículo 10 nos diz assim. E também tomo Boaz dizendo, Boaz, dono das terras, diz, e também tomo por mulher Ruth, a moabita. Lembre-se que moabitas eram desprezados. Mas aqui está um servo de Deus dizendo, tomo por mulher Ruth, a moabita, que foi esposa de Malom, para suscitar o nome deste sobre a sua herança, para que este nome não seja exterminado
dentre os seus irmãos e da porta da sua cidade. Disto sois hoje testemunha. Rute recebe um marido piedoso que se preocupa com a descendência de Rute. Isso era muito importante naquela época. Deus dá a Rute um marido amoroso, piedoso, além da fartura. Talvez no seu coração Rute ainda sentisse falta, se sentisse só. Rute não é uma mulher diferente de mim e de você. É muito difícil enfrentar a vida sozinha. Deus não nos escolheu para sermos sós. E eu tenho certeza que Rute sentia falta de alguém. E Deus, além de ter dado para ela fartura, deu a ela um marido piedoso, que era Boaz. Mas Deus fez muito mais do que isso, porque isso é o Deus a quem servimos. Deus colocou Rute na genealogia do próprio Jesus. Uma moabita agora estaria na linhagem e na descendência do nosso próprio resgatador, o nosso Senhor Jesus. Abra sua Bíblia em Mateus, capítulo 1, versículo 5. Rute seria lembrada para sempre, por toda a eternidade, na história das mulheres que geraram o Senhor Jesus. Capítulo 1, versículo 5 diz o seguinte: Salmão gerou a Raabe. Raabe gerou a Boaz. Este de Rute, está aqui o nome dela na genealogia de Jesus, gerou a Obed a Jessé. Aí de Jessé vem Davi, Salomão, e aí vai. Rute, a moabita, tinha agora o seu nome escrito na eternidade, na genealogia do próprio Jesus. Isso é honra ou não é, gente? Deus não devolveu só a Rute o direito de viver com tranquilidade. Deus devolveu a Rute dignidade quando lhe deu um marido. Devolveu a Rute uma vida de fartura, mas ele deu a Rute honra. A moabita, antes desprezada, hoje é uma mulher de honra. Antes proibida de entrar nos cultos, hoje na genealogia do próprio Cristo. É assim, queridos, que Deus recompensa os nossos posicionamentos como mulheres de Deus. O mesmo Deus que cuidou de Rute, cuida de mim e de você. O mesmo Deus que tratou as decisões de Rute, trata de mim e de você. Rute nos ensina que devemos escolher sempre a direção que vem de Deus. E dela, dessas decisões firmes diante de Deus, colher os frutos de honra. Abra sua Bíblia de novo, vamos voltar lá em Rute, capítulo 4. E eu estou encerrando, eu prometo, não sei quanto tempo já estou falando. Quanto tempo eu estou falando? Vou ler. Capítulo 4, versículo 11 nos diz o seguinte: todo povo que estava na porta e os anciãos disseram: somos testemunhas. O Senhor faça a esta mulher que entra na tua casa como a Raquel e como a Lia, que ambas edificaram a casa de Israel. E tu, Boaz, ate valorosamente em Efrata e faze-te nome afamado em Belém. Todos os anciãos que antes impediam a moabita de entrar nos cultos santos diz: somos testemunhas que esta mulher será como Raquel e Lia. Raquel e Lia, que bendizeram o nome do Senhor. A moabita, a desprezada, agora tem lugar de honra, que edificaram a casa de Israel. Tudo começou como? Como é que a bênção chegou na vida de Rute? Como é que Deus transformou a vida de Rute em honra? Quando ela se pôs de pé e decidiu ser firme naquilo que cria.
Ruth tem um caráter humilde. Ela é solícita. Ruth deixa sua terra e vai trabalhar nos campos para honrar a sua sogra Noemi. Ruth é humilde. Ruth é respeitosa. Pediu permissão para poder colher do que sobrava nos campos de Boaz. Eu te convido, quando chegar em casa hoje, a ler os 4 capítulos do livro de Ruth. Ruth é respeitosa. Pede licença para entrar nas terras de Boaz. Ruth é esforçada. Vinha depois da colheita, carregando os feixes daquilo que sobrava nos campos. Trabalho árduo, difícil. Mas ela sabia por que estava lá. Ela sabia por que ela lutava. Ruth, então, é esforçada. Mas Ruth é grata. Ah, como eu tenho medo de não ser grata. Um coração grato agrada ao nosso Deus. Um coração grato não vê circunstâncias, vê o seu amor. E quando nós vemos o amor de Deus, é impossível não agradecer. É impossível não ser grato todos os dias. Ruth era grata ao Deus a quem servia e à sua sogra Noemi. Ruth era bondosa. De tudo aquilo que sobejava, ela dividia primeiro com a sua sogra. E Ruth era obediente. Tudo que Noemi pediu para ela fazer, vai lá no campo, colhe com as outras mulheres, seja sempre a porta quando Boaz, o dono da terra, estiver, ela obedeceu. E por isso Deus a abençoou. Eu quero dizer para você que o firme propósito de Ruth em seguir o Deus em que ela cria mudou a sua história. Eu não sei qual é a sua história, mas eu sei que Deus a conhece. Temos 4 figuras importantes no livro de Ruth. Boaz, que foi o resgatador de Ruth, conhecido como na história, tipificando o próprio Jesus, o nosso resgatador. Nós temos a figura de Orfa. Orfa mostra aquelas que voltaram seus olhos para trás. Orfa nunca mais foi citada na Bíblia. Não sabemos o destino de Orfa, porque Orfa decidiu olhar para trás, voltar para o passado. Temos a figura de Noemi. Noemi significa aquela quem Deus restaurou a sorte. Noemi tinha tudo para morrer como uma viúva desamparada. Mas Deus restaurou a vida de Noemi. Mas nós temos nesse livro Ruth, uma mulher segundo o coração de Deus, que muito nos ensina nessa noite. Ruth, neste livro, tipifica, figura, ela traz a figura daquela que foi resgatada, mas escolheu o seu resgatador. Ela representa a igreja. Ruth representa eu e você. Ruth representa aquela quem escolhe o seu resgatador, porque sabe quem ele é. E quando ela escolhe ser resgatada pelo único Deus vivo, verdadeiro, aquele que nos abençoa muito além do que pedimos e pensamos, Deus torna a sua vida em honra. E é sobre essa figura, Ruth, que eu quero que você deposite os seus olhos agora. Você pode, nessa noite, escolher o seu resgatador. Você sabe quem tem crido? Você sabe quem é o Deus a quem você veio cultuar nesta noite? Este Deus é realmente real na sua vida? Você, como Ruth, quer ser firme, inabalável e escolher aquele quem vai direcionar a sua sorte? Ou você quer ser como Orfa, olhar para trás? Hoje eu te convido a olhar em Ruth um exemplo de quem devemos ser como mulheres segundo o coração de Deus. Decida olhar para frente, não para circunstâncias. Decida olhar. Decida, é razão. Não vai vir um anjo dos céus com asas imensas dizendo: minha filha, você pode crer.
Sabe por que não? Porque a própria palavra de Deus, essa palavra, nos diz em todas as suas páginas quem é o Deus a quem você serve. E em todas as letras desta palavra, nós sabemos que cremos num Deus que se compraz em atentar para os nossos mais profundos desejos. O meu convite para você nessa noite é que você continue firme, olhando para o alvo. Olhe para o alvo. Deus há de transformar as suas lágrimas em honra. Deus há de transformar as suas lutas em vitória. Deus há de transformar o seu pranto em alegria, porque esse é o Deus a quem nós viemos cultuar essa noite. Você crê nisso? Você quer ser como Ruth nessa noite? Então abaixa a sua cabeça. O meu convite para você nessa noite é que você deixe de olhar para as circunstâncias. O meu convite para você nessa noite é que você não olhe para o futuro que se apresenta, mas olhe para o futuro que você deseja. E como Ruth, você possa dizer: eu sei em quem tenho crido e eu sei que Ele é poderoso. Eu sei, minha irmã, que a sua vida tem passado por lutas assim como a minha. E talvez as suas lutas sejam muito mais difíceis do que a minha. Mas eu também sei que o Deus em quem você veio encontrar nesta noite há de transformar as suas lutas em honra. De desprezo, você será uma mulher honrada. Não por você, mas para o Deus a quem você serve. Se você crê nisso, se você deseja isso para a sua vida, eu vou te pedir para que fique em pé neste momento. Nós vamos orar para que Deus nos fortaleça como mulheres segundo o coração de Deus, para que possamos permanecer firmes e inabaláveis naquilo que Deus tem nos chamado. Eu vou te pedir que num passo de fé, você esteja em altar e eu e a Alessandra vamos orar por você, para que Deus mantenha os nossos corações firmes, inabaláveis. Que nos mantenha os nossos olhares para o autor e consumador da nossa fé. Não olho as circunstâncias, eu olho o seu amor. Eu olho hoje para aquele sangue vertido na cruz, pelo aquele amor derramado infinitamente por mim. É para ele que eu olho. Eu me recuso a olhar para as circunstâncias. Amém? Eu vou te convidar para vir até aqui à frente, se é assim que você quer se posicionar, e nós vamos orar para que Deus, como mulheres, nos torne firmes, inabaláveis, sempre constantes, sempre firmes, olhando para o autor e consumador da nossa fé. Deus nos chamou para estarmos juntas umas das outras, pedindo para que o Senhor caminhe conosco sempre. Não olho as circunstâncias, eu olho o seu amor. Senhor, eu me recuso a olhar as lágrimas que tenho derramado. Eu me recuso a olhar as dificuldades que eu tenho enfrentado. Senhor, eu olho para a cruz. Deus, nesta noite, eu olho para a cruz. Você crê assim? É assim que nós vamos nos colocar diante de Deus hoje? Eu olho para a cruz, eu olho para o seu amor, para o seu infinito amor. Eu me nego a olhar para as circunstâncias. Deus, transforme as minhas lágrimas em honra. Abaixe a sua cabeça agora. Coloque diante de Deus quais são as suas lutas, quais são as dificuldades. Marido, filho, situação financeira, doença, dificuldades, o que tem afligido o seu coração, minha irmã, eu não sei, mas Deus conhece. Neste momento, coloque diante do altar de Deus quais são as suas dificuldades, quais são as suas dores, e creia que Ele há de transformar cada lágrima em honra. Amém? Senhor, nosso Deus, nosso Pai, eu oro agora por cada mulher aqui no teu altar. Deus, eu não as conheço, mas o Senhor conhece cada coração. O Senhor conhece
cada lágrima que tem sido derramada. O Senhor conhece cada dificuldade que tem sido enfrentada. Deus, o Senhor as conhece muito além e muito melhor do que eu. Deus, Senhor, sabe cada dificuldade que cada uma delas tem enfrentado. Mas eu sei o Deus a quem servimos. Ó Pai, eu sei que o Senhor é real, que o Senhor é imutável, que o Senhor, ó Pai, é galardoador de cada uma delas. Eu sei que nessa noite o Senhor tem um encontro especial com cada mulher, com cada mãe, com cada esposa, com cada filha aqui no seu altar. Deus, derrama da tua graça infinita sobre cada uma delas. Acrescenta ao coração de cada uma delas poder dobrado do seu Santo Espírito, fé redobrada do seu Santo Espírito. Acrescenta, Senhor, a cada uma delas força para guerrear no mundo espiritual, Deus, para guerrear por todas as dificuldades que tem enfrentado. Faz de cada uma delas mulheres segundo o coração de Deus. Levanta cada uma delas como mulheres firmes e inabaláveis em busca do melhor de Deus em cada momento de suas vidas. Eu sei, Senhor, que essas mulheres hão de professar o Deus a quem servimos em cada momento da sua vida. Despeça-nos, Deus, para nossa família renovadas, fortalecidas, abençoadas, ó Pai. Devolve-nos para o nosso lar cheios de poder, de vivacidade, para guerrearmos por aqueles a quem amamos, para guerrearmos no mundo espiritual, por tudo aquilo que o diabo tem tentado tirar das nossas vidas. Deus, muda a nossa sorte. Porque é em ti que depositamos a nossa fé, a nossa confiança. Devolve, Deus, cada uma dessas mulheres para os seus lares com honra. Torna-as mulheres de honra no meio do teu arraial. Abençoa-nos, Deus. É o que nós te pedimos em nome e por amor de Jesus. Amém. Você pode se assentar. Deus as abençoe. Amém. Amém. Glória a Deus. Que bênção, hein? Sabíamos que os planos do Senhor são perfeitos. A vontade do Senhor, ela é boa, perfeita e agradável para as nossas vidas. Amém? Nós já vamos encerrar. Você que foi nossa visitante hoje, que preencheu a fichinha, por favor, ao sair, entregue para as irmãs que estão lá na recepção, tá bom? Depois nós vamos fazer uma ligação para você, tá? A irmã Lena me convocou aqui para eu fazer um convite para as irmãs. Dia 18, agora, de maio, quarta-feira, nós teremos o nosso culto do Desperta Débora. O Desperta Débora, me deu um papelzinho que tá para ler, ó. O Desperta Débora são mães intercessoras, biológicas, adotivas ou espirituais, de qualquer denominação, comprometidas a orar pelos seus filhos e pela juventude, por no mínimo 15 minutos diários. É um ministério muito lindo e abençoado que nós temos aqui na nossa igreja. E uma vez por mês nós temos um encontro, e nessa quarta-feira, dia 19, 18, nós estaremos aqui. Então é um convite estendido para você, tá? Você pode vir, trazer amigas. Você conhece alguém que está passando com problemas com os filhos, você pode trazer e venha orar conosco. Né? Vai ter uma pregadora aqui, né, irmã Lena? A irmã Lena me convidou para estar ministrando e com muita alegria estarei aqui ministrando a palavra do Senhor. Amém? No finalzinho do culto nós teremos um chazinho e um biscoitinho, um bolinho lá para vocês. Amém? Vamos nos colocar em pé. Foi muito bom, não foi? A Adê falou desse louvor que a gente cantava lá, nos Atletas de Cristo. E eu estava ali também, quando a gente passa por lutas, muitas vezes a gente olha, sim, as circunstâncias, e a gente olha o problema, e a gente esquece que Deus é poderoso para fazer na nossa vida.
Nosso Deus é maior que os nossos problemas. E aí eu estava sentada ali, e todas as vezes que eu me vejo sem saída, todas as vezes que eu olho e falo assim, não, dessa eu não vou sair, dessa eu não vou passar. Aí a gente tem que colocar um louvor em casa. Adore ao Senhor, querida. Aí eu lembrei daquele louvor da Cassiane, não sei quantas conhece. Então louve, simplesmente louve. Tá sofrendo, louve. Precisando, louve. Eu não lembro. Não importa, louve. Seu louvor invade o céu. Deus vai à frente. Ele vai à frente. Abrindo o caminho. Quebrando as correntes. Tirando tudo aquilo que não pertence ao Senhor. Sejamos Ruth. Não olhando as circunstâncias. Não olhando os problemas, mas olhando para o Senhor, que tem muito mais. Queridas, Deus pode fazer muito.